O que vocês estão fazendo aqui? Eu é que pergunto, o que você está fazendo na minha casa? Eu sou a sua irmã gêmea, esqueceu? Tudo que está nessa casa também faz parte do meu patrimônio. Eu quero que esse lugar continue sendo o lugar onde se cultiva a paz, o amor e a verdade. Você não foi citada no testamento da herança. Cala a boca, Marcelo Montenegro, que de você eu só quero esse seu corpinho sarado. Onde é que tá o meu filho, hein? Você nunca mais vai ver o teu filho. Eu te entrego toda a fortuna. Mas pra isso você vai ter que devolver o Lúcio pra Leonor. Eu quero que vocês saiam daqui agora. Eu vou matar você, Maria Maier. Esconde a Tati, por favor. Você não vai fazer maldade pra mais ninguém. Muito bom esse seu escudo protetor. Problema pra você, Maria. Que eu sou muito mais poderosa e esperta. Para com isso, Samira. Deixa ele fora disso. Seu problema é comigo. Ai! Preste atenção em cada gesto dessa cobra. Essa cobra falsa. Você se acha tão poderosa? Eu vou te mostrar quem é a poderosa aqui. Oh. Maria, você é mais forte que ela. Você tem um amor no coração. Eu tenho pena de você, Maria Maia. Eu vou te matar, porque eu quero ter o prazer de assistir à destruição da maior representante da Liga do Bem. Eu não entendo. Em que mal eu te fiz? Você nasceu. Você cresceu no meio de uma família cercada por esse sentimento chamado amor. Enquanto eu passei anos da minha vida presa, eu não tenho culpa disso. Teve culpa sim. A culpa é da doutora Júlia, dos reptilianos. Apesar de tudo, eu não tenho ódio de você. Você devia me odiar. Eu odeio você, Maria. Eu odeio você! Eu vou matar todos vocês. Vem pro lado do bem, deixa eu te mostrar o que é o amor. Nunca. Eu vou atingir quem você mais ama. Ela tá fazendo com você? Ela tá invadindo a minha mente. Ela tá fazendo isso pra te distrair. Eu preciso fazer alguma coisa. Covarde. Covarde são vocês. Vocês duas estão me atacando. A gente só tá se defendendo. Droga, eu não tô conseguindo. Doutora Marcela, não tá com vocês duas. Graças a Deus. Ai, tá bem? Tô bem, minha filha, tô bem. Tudo bem. Eu vou embora, mas eu vou levar uma vida comigo. É melhor vocês pararem, porque senão a amiguinha de vocês vai morrer. Ela tá blefando. Você vai ver qual é o pé. Não me custa nada despachar essa idiota aqui. Agora você vai largar a Leonor, Samira. Acabar com você, Leonor. Eu falei que não era pra confiar nessa mulher. Você não tem palavra. Cuidado, Marcelo, ela quer te hipnotizar. Você vai seguir as minhas ordens. Eu vou. Não, você não vai machucar o meu pai. Você acha que é páreo pra mim, é? Ai, ai. Para de torturar minha filha. Pai, para, por favor, para. Você é uma maluca. Larga ela. Eu só vou ficar feliz na hora que eu acabar com todos vocês da Liga do Bem. Eu tô sem ar. Vocês não quiseram me enfrentar. Que luz é essa? Meu menino de luz ouviu o meu chamado. Ele botou a luz verde da esperança. Que isso? Ai. Não adianta ficar invisível. Acabou a festa, Samira. Escolher a garota errada. Você não vai conseguir me pegar, não, Samira. Eu também sou rápida, priminho. Ai! Ali! Chega, Sam! Você já teve chance demais! Não tem graça nenhuma lutar com vocês. E aí, Samira? Tá precisando de uma forcinha? Eu dou conta de tudo sozinha. Olha quem é que tá acordando. Eu não vou mais aturar suas maldades, Samira. Eu sou sua irmã. Não adianta tentar me sensibilizar. Acaba logo com ele, Samira. Cuidado, Maria! Você não vai conseguir o que quer. Maldita, eu odeio você. E eu te amo. Cala a boca. Quem escolhe união, o bem, só se fortalece. Ainda dá tempo de mudar de lado. Você que devia mudar de lado. Nós duas juntas somos invencíveis. Nunca vou deixar de fazer o bem. Por nada. Eu quero ir lá ajudar a Liga do Bem e a Maria. Meus poderes são muito maiores do que a de muito adulto. Os reptilianos estão entrando em contato. Tu vai ser teletransportado para uma nave. Eu só preciso de mais um minuto para acabar com esses idiotas. Chegou seu fim, Maria. Eu
não tô conseguindo. Adeus, Liga do Bem. Não. Adeus, Liga do Mal. Idiota, agora você vai ter o que merece. Tati! Acabaram com a Maria e a Liga do Bem? Não. Como não? Eu fuzilei aquela garotinha, Poltergeist. E a Maria? Tá viva, mas não por muito tempo. Você falhou! Eu não falhei. Como não falhou? É só uma questão de tempo. O que, que você tá esperando? Que a Maria tome conta de tudo que é seu? Não fala assim comigo, que eu não sou criança! Eu mandei 3 dos meus mutantes mais poderosos e acontece isso? Próxima vez não vai sobrar um pra contar a história. Eu já falei que eu vou dar um jeito nisso. Esse troco vai ser é agora. Draco, eu quero que você prepare uma bomba pra explodir aquela mansão com todo mundo lá dentro. E você, Samira, você já sabe o que você deve fazer. Você deve ir pro Rio de Janeiro atrás daquele valente. Viajante do tempo já era. Espero que dessa vez não haja nenhuma falha. Nos vemos amanhã, então. Uma festa e ninguém me convidou. Quem é essa mulher? Algo me diz que ela veio atrás de mim. Reptilianos mandaram essa mulher pra te matar? Eu tenho certeza. Um instante, senhora. Só permitida a entrada de convidados. Não vai poder ficar aqui no coquetel. Tô aqui pra acabar com essa festa. Agora olhe nos meus olhos. Agora você é apenas um gatinho faminto. Fique de 4 e mostre pra todos os convidados o seu miado de gato angorá. Vocês precisam sair daqui imediatamente. Eu não vou sair de perto de você, me desculpa. Faz o que eu tô mandando, por favor. O que que tá acontecendo? Eu não consigo mais andar, que coisa estranha. O que que tá acontecendo por aqui? Quem é você? O que que você tá querendo? Eu sou Samira. E eu vim aqui acabar com o Viajante do Tempo. Uma emissária dos alienígenas. E agora que você já sabe quem eu sou, diga adeus à vida e prepare-se pra morrer. Você também tem poderes? Valente, meu amor. Cuidado com essa mulher. Valente, meu amor. Não seja patética. Cala a boca, senão eu acabo com você também, sua sonsa. Você não vai acabar com ninguém aqui não, mocinha. Quero ver se você aguenta os meus poderes mais secretos. Reaja! O que você tá fazendo com ele, sua louca? Dói muito, não é, viajante do tempo? A pressão sobre a sua cabeça é muito forte. Ele não faz mal a ninguém, ele é um homem bom. Você tá sendo ridícula implorando pela vida dele. Vai assistir de camarote a morte do namoradinho. Eu tenho uma arma aqui comigo, mas eu não sei se posso usá-la. E o senhor tá esperando o quê? Por favor, use essa arma. Essa mulher vai matar o Valente. Eu vou acabar com a sua dor agora, arrancando a sua cabeça fora. A sua viagem do futuro pro passado foi em vão. Eu já passei por piores. Eu sou médica. Eu vou ajudar você. Fica calma, por favor. Me perdoe, moça. Me perdoe. Aí da pouco eu queria matar o seu namorado e agora você tá me ajudando por quê? Jamais negaria ajuda a uma pessoa em dificuldade. Ainda bem que a ambulância chegou. Eu não preciso de ambulância. Não importa o que você tenha feito de bom pra mim. Nada vai me impedir de cumprir a minha missão. O que você tá fazendo?